Fala aí, pessoal, aqui quem fala é o Rodrigo e vamos para Fortaleza e River do Piauí. Primeira rodada aqui do Grupo D da Copa do Nordeste de 2016. Grupo D que ainda tem o Botafogo da Paraíba e o Sport Recife. É, galera, a Copa do Nordeste que vai bombar aqui no canal M18. Se você não for inscrito, não perca tempo, se inscreva aqui no canal para acompanhar os próximos vídeos e muito mais. E o Fortaleza já saiu jogando por aqui. Lá vem o River, Fabinho. Fabinho limpou bem a marcação, que isso é um belo lance. Tá dentro da área, viu, tocar para Rogério. Rogério escapou. Procura aqui algum companheiro para dar sequência na jogada, mas acabou perdendo a bola. O River aperta, tá em cima. Vem firme por aqui, Daniel Sobralense. Juninho. Juninho lançou Anselmo. Rafael Araújo tá na jogada. Anselmo ganhou cara a cara com o goleiro. Limpou, vai bater pro gol. Vai, Fortaleza! Um lindo lançamento para Anselmo. Ele ganhou de Rafael Araújo, limpou o goleirão e bateu pro fundo do gol. Explode a torcida do Fortaleza. É, para começar bem, para começar com o pé direito. Primeira partida aqui da Copa do Nordeste, Grupo D. O Fortaleza sai na frente por aqui. Fortaleza 1, River do Piauí 0. É, River, vamos acordar aí, River. O River, galera, que conseguiu o acesso aí da Série D para a Série C. Série C que tem aí a equipe do Fortaleza, que acabou caindo para o Brasil de Pelotas nas quartas de final e não conseguiu seu acesso para a Série B do Campeonato Brasileiro. Mas lá vem o Fortaleza aqui pela direita, quem sabe um belo lance. Felipe lançou lá na frente para Dudu Cearense. Dudu Cearense levou o lado para o gol. Dudu Cearense dominou bem. Foi encher a bomba, mas é apenas tiro de meta para o River. Lá vem o River. Tentou cobrar o lateral aqui, mas cobrou mal. Tenta atacar o time do Fortaleza. Juninho roubou pela bola. Quem sabe agora para marcar mais um. Juninho mandou lá dentro. A cabeçada de gol. Daniel Sobralense é o nome dele. O Fortaleza apertou a saída de bola do River. Juninho de novo, como um garçom com categoria. Mandou na cabeça de Daniel Sobralense, que mandou pro fundo do gol. Festa da torcida tricolor. O Fortaleza amplia a vantagem. Estreia de Copa do Nordeste, uma vitória fundamental. Fortaleza 2, River do Piauí 0. E lá vem a equipe do Fortaleza. Juninho, Juninho dominou, já deu duas assistências. Vai bater pro gol, que golaço! Festa, festa, e que festa, é um gol atrás do outro do Fortaleza. Juninho já havia dado duas assistências. Dessa vez, rapaz, dessa vez ele não teve dó. Encheu a bomba e o goleirinho nem foi na bola. E que golaço do Fortaleza por aqui.
Anselmo tocou para Juninho. Juninho limpou a marcação e encheu o pé para fazer o terceiro do Fortaleza na partida. Fortaleza 3, River do Piauí 0. É, River, vai ter que dar uma reagida aí, meu querido. Desse jeito aí, será que vira 3 e acaba 6? Mas o River é forte. O River aí vai vir com todas as suas forças. Esquerdinha, tocou para Vanderlei. Melo 2, esquerdinha, bateu pro gol. Mostrar que não é tão fácil desse jeito. O River vem pra cima mostrando toda a sua qualidade. Esquerdinha encheu o pé pra diminuir o placar por aqui. Dá uma respirada a torcida do River. Fortaleza 3, River do Piauí 1. É, Pié, Fortaleza. Começou bem, tá muito bem, mas não pode vacilar. São dois gigantes do futebol nordestino. Olha a bola lá dentro. A cabeçada firme por aqui, Nailson. Nailson está jogando aqui com o Alex Santos pela direita. Alex Santos toca ali, passando Costa. E acaba o primeiro tempo por aqui. Fortaleza 3, River do Piauí 1. E o River já saiu jogando por aqui. Pessoal, peço a todos, por favor, deixe o like aqui no vídeo para ajudar na divulgação, para ver os vídeos aí da Copa do Nordeste. Continuem firmes e fortes aqui no canal. E lá vem o River com a esquerdinha, ele que marcou o único gol do River aqui na partida. Vem trabalhando a bola aqui o time do River. Thiago Dias tocou para Sandro Costa. Mas a batida e a bola fica fácil com o Everton. Também o Fortaleza tenta escapar por aqui pela esquerda. Não consegue dar sequência no lance. Daniel Sobralense e Pancelmo apertou a marcação. Ô, professor! Falta por aqui, falta para a equipe do Fortaleza. O Luizão vai começar por aqui, agora que não foi nada. Falta para a equipe do Fortaleza, pode ser um grande lance, quem sabe o quarto gol. Grupo D que ainda tem aí o Botafogo da Paraíba e o Sport. Olha o Anselmo, uma batida, tentou cruzamento. A bola sobra aqui para o time do River. Tenta escapar, vai tentar encaixar um contra-ataque. Fabinho. Fabinho brigou, mas perdeu para Gia Mota. Anselmo. Anselmo também não conseguiu dar sequência no lance. Fabinho tocou para Vanderlei. Vanderlei pegou, tocou pela bola, mas esquerdinha, batida na trave. Explode na trave, quase o segundo gol do River. O Fortaleza fica com a bola e dá aquela respirada. Finalzinho de partida. Um grande jogo. Grande estreia aqui do Fortaleza na Copa do Nordeste de 2016. E acaba o jogo por aqui. Fortaleza 3, River do Piauí 1. E é isso aí, galera. Se você não foi inscrito, não perca tempo. Se inscreva aqui no canal para acompanhar os próximos vídeos aí da Copa do Nordeste. Também você pode acompanhar o Fortaleza e o River nos campeonatos estaduais e também na Copa do Brasil. E é isso aí, galera. Canal Rio Game 18 aqui. O melhor time é o seu.